Me conta uma coisa, até que ponto que realmente trabalhar demais, se esforçar muito, é a solução para você alcançar seus sonhos? Ou até que ponto que a lei da atração realmente funciona da maneira como é dita por aí? Será que existe, gente, algum tipo de conexão entre você vibrar numa determinada sintonia e realmente se conectar com leis invisíveis da vida e o seu trabalho, esforço duro? Ou será que isso é uma fantasia enorme? Enfim, eu sou Ricardo Melo, trabalho com educação financeira e espiritualidade. É uma honra estar aqui com você de novo para a gente falar de um assunto tão profundo. Meus amigos, acho que no final das contas todos nós já nos deparamos um pouco com esse tipo de dúvida. Será que não? Vai dizer que você nunca passou por isso. Trabalha, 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 se esforça pra caramba e parece que o resultado não vem. Né? Por mais que você trabalhe, às vezes a sua vida não funciona. Simplesmente assim, você não prospera, não alcança resultados financeiros significativos, às vezes a conta não fecha e a coisa não acontece. De repente você tem um amigo teu que parece que não faz esforço nenhum e tá lá ganhando a promoção, sabe? As coisas acontecem. Eu lembro da época do. Você conhece a história do Tio Patinhas, do Pato Donald, do Gastão, né? Que o Walt Disney criou, né? O Gastão era o pato, né, de boa sorte, primo do pato Donald, que alcançava todo o sucesso do mundo sem força nenhuma. A sorte acompanhava ele. No pato Donald era o primo que dava tudo errado, por mais que ele se esforçasse, ele não saía do lugar. Será que tem que ser sempre assim? Você já passou por isso? Já por sua vez, já aconteceu contigo de você passar por algumas fases na vida em que simplesmente o fato de você falar assim, as coisas vão dar certo, alguém vai me ajudar, eu tenho um pensamento positivo, por mais que as pessoas não acreditem, de repente você encontrou uma pessoa que você queria, uma oportunidade incrível te achou, você atraiu um livro legal, enfim, caiu no teu colo uma live que resolveu teus problemas, um profissional apareceu para você e a gente coloca isso na conta do acaso. Mas será que realmente foi acaso? Enfim, gente, o universo tem leis próprias, né? A gente sempre fala sobre isso. Uma das leis do universo, que aos poucos a gente vai começando a compreender, é que nós criamos sim a nossa realidade. Óbvio, você tem livre-arbítrio, força de vontade e as escolhas que você faz, dizendo se você vai para a direita ou para a esquerda, claro que cria a tua realidade. Não é? Quando uma coisa te acontece e você decide que você vai se revoltar quando algo der errado, ou se você vai ter uma postura resiliente, tentar aprender com o erro. Você escolheu caminhos diferentes e criar realidades diferentes. É lógico que a nossa forma de encarar a vida interfere o resultado de tudo que a gente vai ter. Isso é um fato, não é? Mas a partir daí, achar que simplesmente pensar positivo, vibrar, né, que tudo vai prosperar, mas você não agir de maneira correspondente, é óbvio que vai uma distância muito grande. O que que eu vejo? Há uma certa dificuldade em algumas pessoas de entender que uma vida quântica é uma vida sim alcançável por muitos de nós. Com certeza, mas para você alcançar uma vida quântica, você tem que parar de pensar e viver de forma linear. Vamos explorar um pouco esses conceitos. O que é viver de maneira linear? Viver de maneira linear, gente, é viver na lei dos 80-20, 80% de esforço para 20% de resultado. Entendeu? Tudo seu é muito, é difícil, é complicado, o resultado é pequeno. Isso é ser linear, é você subir de escada. Você conseguir trabalhar a linha quântica na tua vida é quando por algum motivo a gente consegue acionar uma espécie de, abre aspas, botão no universo, depois nós vamos falar melhor sobre isso, em que alguma coisa muda, ainda que você não saiba explicar por quê. E de repente oportunidades aparecem para você, pessoas cruzam o seu caminho, livros caem literalmente na tua cabeça na hora que você está dentro de uma livraria e você fala, caramba, era isso que eu estava precisando? Que foi o que aconteceu, diga-se de passagem, com Jung, quando ele lança, né, o seu livro em 1951, Sincronicidade. Ele falava sobre esses eventos aleatórios, que de aleatório não tem nada. São apenas o quê? Resultados de causas que a gente cria sem se dar conta. Então é lógico que o nosso pensamento atrai pessoas e repele pessoas. É lógico, gente, que a nossa forma de viver, né, alinhado com uma determinada maneira de viver, vai criar determinadas situações enquanto outras formas criam outras. Não tem como questionar isso, mas vamos lá. Você é uma pessoa saudável, come saudável, lê sobre saúde, fala coisas positivas, se esforça para ser saudável. Na hora que coisas ruins te acontecem, você chora, fica chateado, mas se esforça para superar. Óbvio que a tua vida vai ser uma. Não tem como achar que vai ser igual daquela pessoa que pensa negativo, fala negativo, sente de maneira negativa, age de maneira negativa, não gosta de coisas saudáveis, sempre vibra no pior e acredita que o pior vai acontecer. Você acha que essas duas pessoas vão ter uma vida igual? Óbvio que não. Então é claro que o que você está fazendo com a tua vida, em termos de escolhas, vai criar resultado sim. Só que aí, para potencializar isso tudo, e aí vem a vida quântica, a gente precisa trabalhar.
Só que você fazer um esforço com energia contraditória dentro de você faz você ter uma vida linear. É isso que muita gente não entende. Entendeu? É isso que muita gente não entende. A vida quântica, gente, ela parte do pressuposto que a gente vai conseguir alinhar crenças que nas pessoas lineares são limitantes. A gente vai trabalhar sim, nós vamos fazer esforço sim, mas o universo vai entrar com a sua cota de contribuição para validar aquilo que a gente está fazendo. Olha que interessante, os orientais, quando criaram o Tao Te Ching, em especial Lao Tzu, né? Lao Tse, que foi o escritor, o grande sábio chinês, que trouxe 81 poemas lindos, né? Criou o Tao Te Ching, ele falava do Teiji. Sabe aquele símbolo do Yin e do Yang, né? Que está em cima, está embaixo, depois Hermes Trismegisto falava sobre isso. Então, tudo isso é para poder mostrar que a lei, ela mostra que não existe certo ou errado, né? Não existe cara ou coroa, existem faces da mesma moeda, existem faces diferentes da realidade. Então, o que você chama de ruim na tua vida, de repente é a face de algo muito bom que vai te acontecer se você tiver essa sacada. Mas como a gente não tem, a gente se revolta, briga com aquilo que incomoda, a gente vive sempre na vida linear. A gente nunca conecta, entendeu? No modo quântico, no modo de subir de elevador, em que os fenômenos acontecem para nós, não no 80-20 que eu te falei, mas no 20-80. Parece que você faz pouco esforço. E aí as coisas acontecem, mas não é que você faz pouco esforço, é que você está alinhado com o teu propósito de vida. Então o Tao fala exatamente isso, quando você descobre a sua forma de viver adequada, quando você está alinhado com o seu propósito de vida, o universo ele vai se entregar a você. Ele vai criar um monte de coincidências, vai mandar pessoas, situações, para mostrar para você que você está no caminho certo. E aí você vai falar que são coincidências, mas não são. São respostas de uma escolha que você fez numa maneira de viver. Então vamos voltar na pergunta original desse nosso vídeo de hoje. É possível você conciliar os dois, o esforço com a lei da atração? É óbvio. Não é só que é possível, tem que ser assim. É o que a gente fala, espiritualidade e riqueza andam juntas. Espiritualidade é você compreender a conexão sua com o mundo, seu papel no mundo, sabe? Teu propósito de vida, como você pode ser útil e fazer a diferença nesse planeta aqui agora. Você acha que Deus ia perder tempo te criando? Óbvio que não. E ao mesmo tempo, a riqueza está em tudo que você pode produzir para o mundo, agregando valor ao mundo, ajudando pessoas, animais, a natureza, tornando o planeta melhor porque você está nele. Agora imagina você trabalhar os dois. Então o universo te devolve isso através de várias fontes. Você vai atrair uma pessoa legal, em momentos de doença, o médico certo, sabe, aparece do nada para você no meio de uma fila do hospital. De repente você tem 4 médicos num lugar que vai estar atendendo um monte de gente. Mas você pega exatamente um único que é bom. Entendeu? Que vai te dar atenção. Por que você atraiu ele e não os outros 3? Porque você tem algo que o universo vai fazer você atrair. Então, gente, a gente tem um monte dessas micro coincidências de prosperidade no dia que a gente não valoriza. Mas talvez você esteja começando a viver uma vida quântica e não tenha consciência. O que eu quero é que você comece a prestar atenção, que toda vez que você está alinhado com o que você pensa, o que você diz, o que você sente, o que você faz, todas as vezes que você sai do 80-20 e começa a trabalhar o módulo do 20-80, toda vez que você pratica gratidão e ao mesmo tempo você se organiza, você trabalha, você foca, você faz o que tem que ser feito no mundo concreto, você faz essa lei trabalhar a teu favor. Entendeu? Parece simples para falar e gravar vídeo, mas viver isso, gente, no dia a dia, é muito desafiador, né? Porque as nossas crenças nos aprisionam, pessoas aparecem, a gente perde o foco com facilidade. Então me conta, faz sentido isso para você? Né? Me conta se esse vídeo foi útil, seja sincero. Se foi, se inscreve aqui no canal, dá teu like no vídeo, deixa teu comentário, quais são suas dúvidas, para que eu possa gravar mais vídeos e a gente possa explorar junto esse assunto. Eu quero que você tenha uma vida quântica, quero que você saia da vida linear, entende? É possível fazer isso. Milagre não existe não, mas ajustando alguns pontos, entendendo como o universo funciona, eu não tenho dúvida nenhuma que no mínimo 30, 40% você pode melhorar muito a tua vida e já pode ser o suficiente para você ter uma vida extraordinária e feliz. Tá bom? Beijo grande para você e até o nosso próximo vídeo.